Vem com toda agora, tá com você, garoto. Segura, garoto. Olha, eu vou aí. Aí, chega lá, frase. Vem, na ponta do protetor sensacional, Verdinho. Passou a bola, vai com tudo agora. Solta a potência, segura, Verdinho. Olha, eu vou aí. Olha, mãe da bomba, vem chegando, José. Vai com tudo agora, garoto. É pra fazer, segura. Bernardino da Silva, Chico Silva, agora dá pra fazer valer, garoto! Olha, eu vou aí. Você agora é pra fazer valer! Olha, eu vou aí. Segura, Marquete! Eduardo Amor Pereira, parabéns, Chico Silva! Alegria, né, de começar aí a temporada com o pé direito e uma máquina dessa, você que conhece muito bem aí os produtos. Eu queria agradecer a Deus, Nossa Senhora Aparecida, né? A todos que estavam torcendo por mim, não vou citar nomes que tinha muito. Dessa vez, não vou citar nomes não. Aí, muito obrigado a todos que estavam torcendo por mim, meus amigos. Agradecer a jogador Tepé, Neném. Esse cara aqui é um irmão pra mim, meu pai, meu irmão, ele é tudo pra mim. Minha família, espero a minha família, que tá em casa torcendo, minha esposa, meus dois filhos, meu pai que tá aqui também, fica na torcida de longe, torcendo. Alfredo Medel, pelo animal, pela... parabéns aí o campeonato do PTB, né, horário logo desse, na boiada. E, prefeito, eu dedico esse prêmio também a um grande amigo meu, Júnior Vieira, de 30 semana. Desculpa até emocionar, que eu tenho filhos e eu peço a Deus força para ele. Desculpa pela emoção, mas Júnior, vai dizer de força que seu filho vai estar em bom lugar. Estou ouvindo outro, enfim, a disputa do profissional, tem acabado de botar na primeira rodada e vamos agora. Força, meu amigo, aí. Força que seu filho está no teu lugar. Isso aí, Verdinho, a gente sabe que momento de alegria desse, né?